ou na região. Boa tarde, Bruno. Fala, Sal, boa tarde para você, a todos que acompanham o Balanço Geral. Dessa vez, um acidente de um homem de 30 anos de idade, que também acabou morrendo ali no distrito do Vale Azul, em Sarandi, quase no limite aqui com o município de Maringá. Esse homem, ele estava em uma motoneta, de acordo com a polícia militar, e essa bis, ela acabou batendo contra um carro. E esse depois, logo depois dessa batida, esse homem, então, não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Esse acidente aconteceu no final de semana, no sábado, e esse homem, então, as testemunhas que estavam no local disseram que ele seria, inclusive, amigo do motorista do carro. Isso ainda não está confirmado, a polícia está investigando e também investigando como exatamente esse acidente aconteceu. O corpo dele foi recolhido e encaminhado para o IML aqui de Maringá, Sal. Mais um acidente violento com morte ali em Sarandi. Obrigado, Bruno. Já eu volto com você com outras informações. Ó, o final de semana foi violento. Se falando de mortes com motocicleta,